vai ser o mesmo esquema da outra. A gente vai botar. A pior vai ser a calcinha da Power, porque já que ela não toma banho, né? É o quê? É que a Power só toma um banho uma vez por semana, então a calcinha dela deve estar, né, naquele estado. Aí, ou seja, é o Nossa pior. senhora. Vai ser o pior. Outra de fato de encerramento, que é qualquer um encerramento das boas. É uma boa, mas não é tão boa quanto as outras. As Poggers, que vai ser. Não vai ter primeiro lugar, vai estar em segundo. E a não vai ser a única que vai decidir que esse é melhor. E eu peguei todas as imagens que tem a Makima no encerramento. Só pra. Esse aqui na última não é ela, mas só que o Aki tá falando com ela no telefone, então Conta. conta. Ela não aparece, mas tá aí. Enfim, eu vou botar aqui o primeiro vídeo. Quem foi que já viu as encerramento tirando? Pietro já assistiu, o Fire já assistiu, o Diego assistiu, o Yuji e o Jin não assistiu, né, no caso. Pelo menos essa parte que eu não assisti. Não que eu lembre. Vou botar aqui e sabe como é que é, né? Analisar imagem, música, a paciência de vocês A também. máquina. A máquina. Você não gosta da máquina, não. Como é que é, Felipe? Acho ela chata. Como é que é? Fala no meu ouvidinho, fala no meu Eu ouvidinho. não gosto da máquina, ela é Agora chata. vamos lá, a primeira que é do Chainsaw Blood, né? Opa. Sim. É o esqueleto subindo? Não, tem imagem que eu peguei no YouTube. Ah, tá. Beleza. Então, né, o que vocês acharam? Acho que tá em inglês. encerramento. De fato. Falando que assim, a música eu acho uma A única coisa que eu gosto é a música. Então, mas aqui Acho que tá em inglês. Tava em inglês. Cara, parece um MV, velho. Parece um MV do primeiro É episódio. porque o era isso era os créditos passando, né? Só a gente É assistia verdade. imagem subindo. Então, a mapa só fez isso pra. Exatamente, pra não ficar feio, né? Mas, porra, Isso mas a aí, música cara. segurou muito, pelo menos. Não, mas a música é pica. É muito pica, na minha Ah, não opinião. pode falar essa palavra, não, Pietro. Agora tem pica. Agora não tem Vai mais ter que censurar. Não, já começou. Ela é muito show, ela é muito show. É show, Pedro. mas Ela é show. muito show. Ela é muito Show. pop. A categoria é show, mano. Ó, mas o fato de ser MV perde um pouco. Mas a música. Então, é de fato o encerramento. De fato, encerramento. Não, É, não. De fato, Não, de fato, encerramento. infelizmente. É, vou deixar por hoje os especialistas em te ensinar a falar. Não, mas é o Tu e o Juninho e o Udi é que tem que ter opinião forte porque eles não têm embasamento de nada pra É poder. verdade. Não tem viés. Exatamente. Então, o Agora- Jorge vai ver a máquina e ele já vai ficar cacete. Dan. Desculpa, foi sem querer. Qual é o nome da CD da música? Time Left by Zutomayo. Beleza, vamos lá. Essa agora vai começar o encerramento que é com imagem mesmo, né? Porque eles chamaram muito de gente do consagrado pra fazer o encerramento, né? Pagaram os animadores finalmente. Vamos lá. うざいくらい叫んだってくれたって譲れない日々よ栄養になってまで汚し合う次を買わなくて積水反射の類線 Pô, eu gosto muito dessa aqui, é muito Acho bonitinha. não. Eu queria dizer que esse é o cubo de Foi gás, mais resistente do Essa mundo. foi gás pra caramba, hein? Por mim seria calcinha da Power. Eu acho a música fraca e o visual também. Eu achei maneira. Ela não faz nem cheira pra mim, tá Não, ligado? eu acho o estilo muito bonito, o estilo, pelo menos. Eu Não, acho que tipo ela assim, seria. O visual chama atenção. Eu não Tipo, gosto é da bem música, bonita, no caso. diferente, só que assim, a música pra mim não vai. Entendi. Que nem o Fico falou, é sem sal. Uhum. Pior que eu gosto da musiquinha, é uma das que eu mais gosto. Eu achei o contrário, eu gostei mais da música do que a animação em si. Que isso, Diego? É por isso que tem um Eu, artista. pô, Eu prestei muito mais atenção na Exatamente. música mesmo. eu só curti mais a música, a animação, tipo. Seria da hora se fosse esse encerramento fixo. Tem mais cara de um encerramento fixo do que o próprio encerramento que fica colocando. Qual a opinião do Juninho com Porque, isso? tipo. Ah, não, falei, Diego. Não, porque, tipo.
Cada episódio tem um encerramento óbvio. Só que esse aí é muito como se fosse um fixo mesmo dos 2 episódios. Porque tem bastante cara de ser fixo. Não pode ser tipo, esse aqui é o especial desse episódio. Não tem esse charme. Não que o primeiro tivesse, né? Porque, Nossa, pra mim foi bem melhor que o primeiro. Mas em música eu acho o primeiro melhor que esse aqui, pelo menos. Em música. Não tem jeito, Team Soul Blood pra mim espanca. Beleza, vamos É isso que dificulta. Vai pra calcinha da Powder? Não, acho que é muito abaixo. Não acho que seja tão ruim assim. Tem muita opinião boa. Fica acima da calcinha da Powder, não é o Eu nome. acho, ó, Pra mim é das boas. Uma Poggers. É de fato o encerramento. Eu acho que esse cumpre requisito. não, mas sei lá, Eu gostei da música, pô, então. mas também é mais bonito. Eu acho que é das. Foda aqui. Vamos por votação. Beleza. Diego, o que tu acha? De fato, o encerramento. Juninho De fato, encerramento. e Pietra De fato, encerramento. e Yudi. É das boas. Sabia, caralho, o Yudi é sempre que vai contando o negócio. Né? Mas no caso, A minha é de fato você encerramento acha também. melhor que o Chainsaw Blood? Não. Eu acho. Vamos só deixar pro Yudi, né? Deixar pro Yudi também, coitado. É o Boku no Hero de novo que tá Maltratando. A gente maltratou demais ele na outra vez. Porra, essa é a melhor, não tem nem. Mano, Não tem nem o tem. que Obrigada, tem, né? Marcos. essa música é pra. Cara, essa menina dá muita energia de Death Note isso aí, Se mano. alguém pergunta pra mim o que é Chainsaw Man, eu mando essa música, tá ligado? Não entendi nada, Então, logo Juninho. tá melhor. Não entendi Se nada. eu te falar, você não vai acreditar, Júnior. Se eu te conto. Chainsaw Man é literalmente essa música. Inclusive, a pessoa falou que é muito Death Note, é porque é a mesma banda que canta a segunda abertura do Death Note. Nightmare? Não, é uma que é Maximum, como é o nome do negócio? Maximum Hormônio. Que canta a segunda abertura do Death Note. Aquele tipo de banda que só toca a mesma música. Só muda. Porra, mas, a paradinha que quando para na parte da máquina a música para, não tem nem condição, cara. É absurdo, Eu gosto é do- boa. Não, eu gosto do com. Eu O cara. também. Com. De foda. E é legal também que o animador convidado, que é o cara que faz as partes foda em Jojo, aí ele tem essas coisas bizarras se mexendo assim, é ele que faz. O cara faz as coisas em Jojo, ele faz as coisas bizarras. Ele faz os movimentos de Jojo. Essas coisas que eu vejo quando eu tomo amaciante pensando que é iogurte. Primo, tá tudo bem. Acontece. Mas enfim, essa fica lá na frente por enquanto, né? É Poggers, pra mim é Poggers. Eu mostrei a tier list pra eu ver onde Peraí, só uma fica. coisa. Deve ser muito, muito difícil animar esse dente, né, cara? É feito pra. Essas serras tudo coisado, né? Os caras têm que movimentar tudo direitinho. Cara, fica girando. Sim, fica girando. Caralho, nossa. É por isso que eles põem de CG, cara. Não tem como ficar. Porque no encerramento Frame ele por tá frame. girando. No encerramento não tá girando, mas geralmente ele fica girando direto. Mas deve ser muito difícil fazer isso. Imagina frame por frame. Enfim. O cara desenhando essa bosta girando. Por favor, pare, isso me lembra a faculdade, eu vou chorar. Eu tive que fazer uma animação na faculdade. Vou voltar por enquanto lá na frente aqui. Makima de novo. Varanda. Nossa, agora que eu entendi porque era. Beleza. Ah, Felipe. Eu vou, Yudi. Pô, Yudi. Eu não jogo ele, mano. Eu também demorei um tempo pra entender esse memezinho aí. Ia ser criticado aqui ao vivo, velho. E aí? Cancelaram um rio de por não entender piada. O Fire e o Jay. Não, eu maltratei demais o Yudi na última. Eu vou respirar um pouco. 愛にすがって落ちてゆくただそれでも心はついてる衝動的で少し撤退あなたが綺麗で Pra mim é das boas. Eu A gostei. animação é bem bonitinha mesmo, né? Pô, Eu preferi que Sim, a fosse animação é montado. bonitinha. ó, vou dizer- E a música, apesar de não ser da minha favorita, eu gosto muito da parte eu do também não refrão gosto gruda da na música cabeça. também. Eu não gostei da música não, velho.
Mas Não gostei da Eu música, lembro- eu achei que combinou. Tipo, essa é uma abertura muito estranha, mas eu acho ela maneirinha. Não sei porque me deu uma vibe de Vocaloid, tá ligado? Inclusive, eu acho legal ela jogando os legumes, porque ela odeia legumes, aí fica jogando os legumes. É verdade. Dito isso, Ô, Fipe, tomate esse não é cara legume. dessa abertura, ele era compositor de Vocaloid. Faz sentido. Ah, Várias cara da consonantes. Né? Abertura também. Cara, eu tenho muitas opiniões fortes sobre essa abertura. enfim, vamos lá. Mas- Se eu falar que eu só vou falar penso, que ela o STF me Vou encaçar. trocar aqui. TF. Pô, O que vocês acham? eu faço a direita e a esquerda me atacarem. É melhor ficar calado. Eu só vou dizer que é de fato uma abertura. Eu não vou dizer mais nada. Então, vocês acham que fica onde? Meu pronunciamento é de fato uma abertura. É só isso. Pra mim tá numa das boas. Eu gostei mais que Pra as mim também é outras das duas. boas. Das boas. É Pra uma, mim é das boas. é uma ending, né? Não sabe? Realmente. ジャンクで汚れたこの声でうるせえガイアを黙らせるあんたがとやかく言わずともこちら側が殴り込んでやる Porra, essa é muito legal, cara. Não tem nem. Tem uma das animações que eu mais gosto. Então, vou falar. Não tem. É muito. É aquele negócio de fazer referência às backrooms, né? O arquibancada. Sim. Quer dizer. Que é. É referência aos GIFs também. O de Los Angeles. Eugene, que não entende o contexto, eles estão tipo presos em um andar que eles não conseguem sair, que nem as próprias backrooms. Digo, se você notar, tem exatamente 4 cavalos nessa abertura. Não tinha notado nisso. Ó, pra Ih, ó, eu não quem tinha quiser, notado. Ó, cavalo da morte, Preto. que é da morte, né? Tem, ó. Só porque é preto? Não. Que isso, cara? Unicórnio. Não fala assim, Eu vou ficar cara. calado. Eu vou ficar calado. Watch the Rock. O cavalo que é de uma criança, que é o controle. Que é o único cavalo que é uma criança, entendeu? Que é mais infantil pra meninazinha. Cavalo sem cabeça. Que é da fome. É, O cavalo da tá fome. demônio da fome. E esse que cheio de armas é o da guerra, né, claramente. Aí você nota que é realmente os 4 cavaleiros do Apocalipse. Que é Sim. depois. Não tinha notado nisso, cara. Que isso. Achei Cara, extremamente melhor do que a terceira. pra mim essa das também é uma boas. das boas. Eu gostei Não, tão mais eu- dessa que eu acho justo baixa a outra só pra deixar essa galera indo Eu sozinho. acho essa tão boa quanto a terceira, essa daqui. O que o Sim. Jimmy acha? Eu falei, é das boas. Pera, a Kobeni já tinha aparecido antes. É, Thunder Vision. Não, ela apareceu no encerramento da Power. Ela tava lá. Estranho, que eu nunca tinha ouvido nenhuma aqui da existência dela pré-anime. Deixa eu ver. Depois do anime, eu brotou um monte de conta obcecado na Kobeni no Ué, Twitter. Eu falei, caralho. Ué, ela mesmo faz tempo. Ela... 愛の的なランデブーだからして甘えたランプ叫び出せ笑い出せ生きながらは愛の的なランデブーそれは傲慢だったラブ叫び出せ笑い出せ生きながらは Mano, eu não sabia que Eu a gostei gente muito da não música. explorava o Egito Antigo, velho. Eu não sabia disso. Esse era o encerramento que eu tava mais esperando, porque os artistas foram anunciados bem antes, né? E entre eles tava esse que é o Canário. O Canário, ele é um compositor de Vocaloid. Ele fez aquela música You Are King, tá, sabe? Pá, pá, pá. Aquela música que 300 Vocaloids fizeram cover. Eu acho as músicas desse cara muito boas, então eu tava esperando muito e eu tava nessa curiosidade. Ou ele vai começar a carreira solo dele cantando, ou ele vai mandar uma Hatsune Miku aí. Felizmente foi ele cantando e foi puta merda. Eu gostei muito da música, cara. Mas melhor de música. Palavra de novo. Mas sabe qual é o ruim da música? Ela completa só tem 2 minutos. Eu acho um Então, eu lembro que eu fui Dois escutar minutos. completa e eu fiquei, ué, será que só saiu a short version? Mas não. Pô, eu gosto muito que eles usam o traço do mangá também pra poder fazer a cena. Porque essa cena aqui no anime é totalmente diferente, os ângulos. Aí no encerramento eles fizeram igual o mangá mesmo. A reação deles. Eu acho muito da hora isso. Eu acho ela muito boa, mas eu ainda colocaria ela abaixo É do muito estranho. Hawakari Inocente e In the Back Room. Yuji, que tu acha aí? Ok. Cara, eu não gostei. Eu achei ela maneirinho, eu não gostei tanto. Pô, mas se fosse Boku no Hero, tu gosta.
Ah, sabe, tipo, No Hero era 10. pra mim a maior coisa que eu pensei quando eu tava assistindo isso é caralho, o Denji achou o Enigma no Millennium. Foi tipo, literalmente só porque isso que o eu pensei. labirinto, né? É porque eles estão naquele quarto ainda, na backroom. Cara, eu gosto da música, mas a animação, sei lá, velho. É bonito, velho. Em comparação às outras, eu achei É, a pior de animação, tá ligado? e o Diego. Cara, eu não sei o que falar sobre essa abertura. Ela parece tipo aqueles edits do mangá que a galera faz. Ah, eu Aí sei, bota eu um- sei, eu sei o que Ah, tá eu sei qual é. Pra uma abertura de fato, mas ela ficaria atrás da segunda. Inclusive, tem outros. Vai ter outros ferramentas também que usam o traço do mangá. Os outros ferramentas são Uhum. melhores que esse. Achei poggers. A música é muito boa. Igual o futuro. É show. Não, o futuro é O pobre. futuro Poggers. Enfim, vocês querem botar onde? Eu colocaria em Poggers também. Poggers. Pra mim é. Eu colocaria minha bundinha. Que. Quero beijo, né? Calcinha Cara. do pau. Eu não precisava ter essa cena lembrada toda hora. Não tem nem condição, né, cara? Não tem nem condição esse encerramento. É calcinha da pobre. Eu nunca me senti tão. Não, eu nunca me senti tão confuso, né? Achei da hora essa emulação de desenho anime antigo, que eu acho bom. Eu acho muito da hora. É, mudar a máquina da He-Man. O Chainsaw Man se passa em 97, né? Então faria sentido. Assistir essa animação. Get out. Gruda, né? A música. Igual Tipo, o muito dela. A arte me lembra a música City Pop, tá ligado? Tipo um retro wave. Exatamente, Né? parece. Uhum, é Ela muito falta foda. tocada. Eu não gostei muito, a gente falta uma indie, a gente falta uma indie. Eu não fui Marfa, não, mas tipo, eu achei bacaninha. Mas Edu, você já beijou na vida? Com vômito? Acho que não, né? Pera, isso realmente aconteceu no mangá? Sim, ele, Sim. ele vai tirar o BV dele, a menina tava bêbada e vomita na boca dele. Caralho. Acho que fez o Jimmy dropar, entendeu? Ele não tancou o anime. Inclusive, Não, eu nem vi, mano. Não cheguei nem a ver, só vi o corte. Eu vou Deu nem. compartilhar um negócio aqui, na época que lançava semanalmente, quando chegou nesse capítulo, eu dropei também. Eu dropei E eu que tava lendo físico, tá ligado? Eu comprei o físico pra ler, eu não sabia de nada que aconteceu, eu só fiquei, mano, o que é isso? Aí a música é isso, eu quero beijo. Eu quebrei tanto nessa porra, velho. Vai se fuder. Melhor cena do mangá. Vai, o Pietro, o que tu achou? Eu gostei muito do visual do encerramento, mas a música não me desce nem um pouco. Porra, A música- pior que eu gosto da música, eu gosto muito da música. Mas eu. Essa é a música que vai Pra mim, filtro de anos de 80, fato, o encerramento, 70. porque eu acho que o visual carrega muito. Eu acho que o que falta pra essa abertura era, tipo, botar um filtro daqueles de remix anos 70. Não, já tá. É porque o filtro só tá na cena da animação lá que eles É. lá. Mas eu acho legal. Vocês deixam eu botar onde? O Poggers, ela é Poggers. Pra mim é de das boas, é tipo meio, tá ligado? Eu acho melhor que essa daqui, pelo menos. Acho que é o mais neutro, né, entre as opiniões. Cara, eu não sei Cara, eu gosto desse episódio. Eu vi no fundão da sala com a galera. Aí todo mundo esperando essa cena. O cara no meio da escola, você. Foi incrível, cara. Foi incrível. Ok, né? Eu não gosto dessa, não. Eu, Deixa eu chutar. eu- Alguém morreu nesse Não me episódio. diga então, né? Pra mim é uma calcinha da Paula, velho. Que isso, cara? Mas tu... Cara, eu achei muito bosta. Cara, eu acho que nem a Rimeno pelada salva isso aí, velho. Tá foda. Então acho que vai de calcinha mesmo da Power. Cara, é tão pesado, sabe? Calcinha da Power, que eu não sei se eu colocaria lá, mas. É o jeito, né? O povo Na pede. minha cabeça. Ele quer falar alguma coisa, P?
Porque eu gosto dessa, todo mundo macetando. Por mim, iria em. De fato, é um encerramento. De fato é um encerramento. É o pior do. É o encerramento, né? Inclusive, ó, essa música, essa encerramento era pra ser de luto, né? Eu acho que a próxima é um encerramento de luto melhor do que essa. なくしたものを忘れた隙間にすについている影いつからそこにいて笑ってた Pesada, né? Esse encerramento. Mano, essa abertura me dá uma sensação ruim, velho. Que ela parece meio simula como é que deve ser um pós-vida. Nada. É verdade. Nossa, que sensação estranha. Então, cara, a minha spoiler, foda-se se vocês não lembram. Mas a mina ela não existe mais. Ela morreu, se foi. É. Aí vai se nessa escuridão. Cara, eu acho meio pesado esse encerramento. Também. A Aimer cortando os pulsos. Pô, mas. Foi ela que matou. Não. Não. É praticamente sim. É né? coisa. É peculiar essa morte, tá ligado? Sacrificou pra poder. Sim. Ah, justo. É que meio que ela. Nada, né? Sacrificou pra nada. Ô, Diego, vamos ser sérios, né? Ela podia muito bem só ter ligado o Denji, né? Foda-se. Sim. Eu acho essa moto dela muito Não, engraçada. mas por quê? É porque ela não tinha levado uma bala, pelo menos. Ela ia morrer de qualquer forma. Ela ia morrer. Porra, mas esse encerramento é muito da hora, cara. Yuji, Ah, olha, eu Não, deixa o Diego falar primeiro, vai. Fala, Diego. eu quero essa abertura. Encerramento, né? É encerramento, tô acostumado, velho. Porra. Não, mas, cara, que encerramento tão, sei lá. É Então, feelings. Eu não sinto nada, eu não sinto nada. Acho que é o que mais define o de fato é o encerramento pra mim. Pô, É isso aí. Eu achei que ele falou Sim, que cara. falar que era bom. Não consigo, cara, descrever em palavras. Eu só existi só vendo isso aí. Eu só Ginga, tá achando Ginga? existo. Tá faltando sobre a Sobacê. É a música média da Aimer. Não é uma abertura. Pedro, o que tu acha, Pedro? Então, era do meu textão. Vai, manda. Eu tava muito decepcionada com a Aimer, eu gostava muito dela, aí eu sentia que as últimas músicas dela estavam muito ruins, tipo assim, não é ruim. É aquela música ok, mas você escuta e não sente nada. Eu gosto de sentir algo quando eu tô escutando música. Aí lançou Zankyo, que eu achei muito boa, e quando ela foi anunciada, eu pensei, puta, vai ser algo bem meia boca. Aí saiu isso, eu gostei bastante, tipo, eu não sei, dá pra sentir que ela tá na voz dela, sabe? Ela consegue passar emoção. Eu acho que esse encerramento não é tão bom quanto o Hawatari ainda, mas com certeza é Poggers. Cara, eu acho. Eu tô tão em dúvida se é das boas ou uma indie. Porque, tipo, eu não sei explicar. Após 20 segundos, pra mim, ficou chata. Tipo, eu não sei explicar. Ela parece vir um GIF, eu não sei explicar. Eu acho o contexto mesmo. É que, sei lá, é meio estranho. Tem que refletir sobre a morte. Não, eu entendi, só que só. Tipo, nesse sentido até que bom. Então, Anas Boas só. Pra mim ficou muito chato. Eu entendo, não era pra ser uma indie feliz, animada, alegrar, só que. Se eu estivesse indo, eu ia skipar essa indie. É isso que eu tô Mas pensando. é que Boku no Hero, não tem jeito. Mas eu acho legal os efeitos de quadrinhos que tem essas screentones. Verdade. Esse é o também que o traço é mais rabiscado, assim, sujo, que é o traço do Fujimoto. Mas é legal esse negócio, esse movimento que vai um levando o outro, aí leva a Makima, porque sim. A Makima, ela tá só de intrusa nesse encerramento, ela nem faz sentido ela tá aí. Mas ela tem que aparecer, ela não pode ficar sem aparecer. Não pode, né? Tá no contrato. Ou não posso falar contrato. A gente já falou demais. Então, vamos lá. O que vocês acham? O encerramento mais polêmico de todos. Pra mim é um Poggers, velho. Pra mim também.
realmente eu acho melhor que essa daqui. Opinem, gente. Nossa, pra mim é das boas pra. Não sei, eu não tô na. Ficou ruim. Eu não senti. Não é que eu não senti nada, mas tipo. Esse encerramento não é pra mim, cara. Eu ri da Depois de um morte da tempo eu só boiei com o Rimena. encerramento, cara. Falta Eu ri da morte da Rimena. Afeta, cara. Eu só simplesmente não reage. Aí depois da 10 acabou o encerramento bom, né? Pelo amor de Deus. Vamos pra próxima. さあさあ国をよ馳せて回れ身を焦がして恋して街に響け止まぬ雨のような明ける夜のような Porra, essa Cara, eu achei essa muito foda. é muito Que foda. viagem, mano, foi essa música. É muito Pra mim é pro. A música foi muito boa também, mano. Eu gosto da música, só que eu fiquei bloqueado com essa mistura de animação e vídeo real, tá ligado? Das boas, é das boas. das boas, né? Juninho, manda. É que nem a brisa que deu, é da boa, é da Foi show. Foi show. boa. Mas Pedro, tem textão? De fato, o encerramento. Que isso? Ai, Cara, ai. pra mim. Eu gostei da música, eu gostei da animação, mas assim, não foi nada que fiquei. Nossa, essa. Mas é porque faltou, sabe quem? O demônio do músculo que foi esquecido no churrasco. Tadinho. Eu acho que a Poggers não entendeu demais, só que Poggers é legal. E Perfeito. E tu, Fire? Cara, pra mim é uma das boas. Sério, vamos resolver isso agora, né? Eu acho que das boas ganhou. Enfim, vamos lá. Você acha que é boas, Poggers? Ficaria onde? Eu ainda no piorzinho das do Pog. Apesar do Poggers? É. Pode, mas vocês acham melhor do que essa dos quadros? Não, Não. é piorzinho. Não. Essa é qual mesmo? Não tô sem ver. Eu achei melhor, mas não sei. Eu pelo menos eu preferi. A música foi mais da hora. Mais emocionante. Então, agora vamos pra. Dá pra malhar com ela, escutando ela. 切り裂く引きちぎりまるで手術のよ料理のように早くそこに舌を入れて心 Eu gosto da música só. Eu não gosto da música. Sabemos calcinha da Power. É de fato um ending. Vai. A música é muito boa, mas o visual é muito fraco. Nossa, sabe que me lembra? Aqueles acho que é MG, algo assim, que é os personagens dançando. O MMD. Nossa. MMD. Pô, Nossa, isso é muito A única parte dessa ending que eu gostei foi com a dancinha da Power, porque foi a parte que onde tava mais movimentada. E só. Essa dancinha. Eu achei bizarro, assim, ficou estranho. MMD. É muito estranha essa abertura, cara. Não sei o que ela tenta passar. É muito calcinha da Power, não tem como. Isso aqui é Mas foi muito triste. A música é assim, extremamente boa, mas o visual aí, o score geral dela baixa. Pra mim é de fato o encerramento. Também. Eu tenho uma dúvida aqui. Por que só apareceu o Infernal da Violência aqui? Não apareceu os outros? Cadê o cara com a máscara? Que aparece a Cobain. Porque o quê? Não, ó, tem uma cena que aparece a Cobain. Aqui, ó, só aparece ele, não aparece o resto. Tinha aparecido lá. Tubarão. Não aparece E o e não o tubarão. E aí a aranha O também. Tubarão ficou pra segunda temporada. Não, mas ele também, né? No meu caso. Porra, velho. É engraçado que esse cara ele aparece aí só pra fazer referência a um filme na abertura. Só pra isso. É verdade. É verdade. Enfim, mas eu não. Sei lá, me parece amador esse encerramento. Esses efeitos parecem, sei lá. A pessoa tá aprendendo a fazer efeito de vídeo, aí faz esses efeitos assim. Cinema 4D, velho. Total. Fala isso. Aquelas Intro de YouTube. Aquelas pré-pronta, tá ligado? Aquelas você vai do sitezinho. Você só bota só seu nome. O Aki abre o portão, ele vai falar com o demônio do futuro, termina o episódio e começa isso. Caralho.
Cara, imagina É se só isso você- acontece, né, velho? Imagina se acontece isso. Ah, meu Deus. Vamos lá. Fica na calcinha da Power mesmo, né? Alguém tem que ficar aí, mas pra mim seria. É, tem que ficar, mano. Pô, com A não ser certeza. que o próximo, né? Se o Não, próximo mas- for pra a gente saber, você tá aí. 国だってね未来にかけて祈るような線光に身を任せ時にはせんでいて Metriciamento, né? Cara, eu posso. Cara. Eu acho que essa foi minha preferida. Eu também zoando. Eu gostei Ô, mas- Pior que esse encerramento fosse o último do anime, tipo, da primeira parte do mangá, por exemplo, tá ligado? Tocasse isso no final, eu choraria nesse encerramento. Ah, meu Deus. Eu choraria. Pra mim é de fato um encerramento. Eu sei. É um normalzão, né? Um padrão. É o mais normal de todas aí. É porque. Cara, mano, E tem muito aquilo, não é encerramento, é o episódio normal, aí tem a música por cima. Mas é isso. É um compilado de cena, né? eu não achei isso, eu achei ela muito, não sei, muito gostosinha. Eu gostei pra caralho, eu A gostei. música é boa, mas é um compilado de cena. Sentimentos. E é também a primeira vez que eles se formam como uma família de verdade, né? Que eles se consideram família. Pô, a Enfim. menina tomou banho, cara, agora sim. Ah, caralho. Ou não, né? Enfim. Só tá secando o cabelo. Nossa, ela molhou o cabelo e tipo, só. É o cabelo suado dela, ela tá limpando. Para com isso, cara, que nojento. Oh, mas qual é o nome da bebida do Yamaha. Aki aí? Oh não, oh não. Oh não. O quê? É só enfeite, é só enfeite, é só enfeite. Enfim, vamos lá. Petra, o que tu achou, Petra? É de fato um encerramento. Tipo, que nem eu fui falar, se eu visse. Eu não sei, eu sinto que ela queria me fazer sentir algo, eu achei bonitinho a imagem, mas a música nem tanto, e eu senti que foi tipo, tentar algo, mas eu não consegui sentir, sabe? Aham. Fire, o que tu achou? Achei de fato um encerramento também. Eu tô falando, eu já reparei isso agora. Quando eu falo assim, o que tu achou? A pessoa vai falar por em vez de falar o que achou do encerramento. Porque, tipo, não, acho que não foi o momento certo do anime pra colocar uma ending tranquila, tá ligado? Acabou de um jeito muito da hora e ainda, tipo, paz. Não achei normalzão, né? É um encerramento. Vamos botar de fato um encerramento, né? Mas eu achei legal, pelo menos. Essa foi a que eu mais gostei, sei lá. Tivemos dois dan. Pô, mas- Achei ela simpática. Um varai que a gente quer pedir pra alguma música? Esse encerramento aí. Yuji, o negócio é Boku no Hero, Yuji. Não, tipo, a de Boku no Hero foi a. Pô, mas o foda desse encerramento aí que ele é justamente pra fazer as pessoas que leram o mangá ficar tristes. Mas eu não caí nesse bait. Pior que Boku no Hero vai estar jogando a abertura da temporada de novo, né? Não, Já era. Cara, a gente nunca mais de novo não. Me ajuda, meu pai. Eu pergunto assim, cara, a Uraraka apareceu na abertura ou não? Eu nem Apareceu. Ok. O pô de Vamos ver o episódio de hoje. Eu vi a Enfim, abertura. não, mas a gente não decidiu ainda. Qual é o melhor encerramento? Eu acho Cara. Ai, eu não Eu acho sei. Deus aqui, essa mãe. Maquimanjinho, sei lá. Aqui tem um desde pelado. que eu deixo pra lá no último. Ah, cara. Uma ponta. O Desesperado é a do. É da. Pô, O demônio do- esse tá da- pelado. Demônio do loop interno. Ah, O que você lembra da abertura tem um desde pelado. Quer dizer, do encerramento. ó, vamos Eu pra sou- votação. Diego, que tu acha que é melhor? Ah, do demônio do. Do infinito. Infinito, Que né? sempre o nome Ele, beleza. dele. Juninho, que tu acha melhor? Máquina Deus aí. Máquina Deus é que é essa aqui, né? Isso. Agora, Petra. Com Com... Yuji. Eu achei a quinta. Quinta, cara, vai dar empate mesmo. Fire, não me deixe desempatar, pelo amor de Deus. Tudo bem. Só pra não empatar, eu vou na quinta também. Ah, não,
Então, peraí, Diego é a quinta, Juninho é a Sim. deusa, Petra é a deusa, Yuji... Ah, então ganhou, então. Desculpa, Petra. Não ia empatar, não ia empatar. Ah, beleza. Ah, então Faz o L. faz o... Vamos Tá deixar rolar. empatando. É um bagulho. Depois daqui, o Yuji e o Jin vão ler o mangá? Como assim, cara? Calma, calma. Enfim, vamos encerrar por aqui mesmo. Petra manda um recado agora. Eu gostaria de dizer que tem muitos compositores de Vocaloid no Chainsaw Man, é isso, boa noite. Curiosidade, uhul.